DJ Museu Roots, meio de Maranhão. Juntamente o Tetel aí, meu super bone, hein? Equipe Roots, vai vendo. Estúdio Rebanceira. Salve, salve galera! Jonas Log Game com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Hoje estou aqui para agradecer aí os 600 inscritos aí, a meta aí que nós bateu aí. Muito obrigado mesmo, galera, muito obrigado mesmo. Agora estamos aí rumo a 700 inscritos. Estou sempre tentando trazer um bom conteúdo aqui para vocês. Eu já agradeço mesmo, de coração mesmo. Agradeço todos vocês que se inscreveram no canal e estão apoiando o canal. Muito obrigado mesmo. Então aí agora é rumo a 700 inscritos. Quem não for inscrito, se inscreva, ative o sininho para ficar por dentro de todos os conteúdos aqui do canal, beleza? Valeu, fui! Rio 144, segura o Léo Menininho, mais um integrante que representa em Migão, o Gavi, culpa muito da velocidade da 145 aí, o Paulo, o homem do Laticínio, vai ver, Monte Celeste, o mais integrante aí, Migão, do Puxa e do Suco da Mimosa, hein? Galera da Ureia. E o Rodrigo? Unidade 146, Miguel. Galera de Monte Celeste, hein?